Tudo bom com vocês? Hoje estou trazendo mais vídeo pro canal. E o vídeo de hoje eu vou ensinar como fazer um slime. Hoje o vídeo eu vou fazer um slime, né, no caso, pra eu fazer uma rifa para as minhas amigas, tá ok? Então já deixa muito like, inscreva aqui embaixo do canal, ativa o sininho e vamos lá pro vídeo. Então eu vou colocar a cola, já coloquei um pouquinho aqui, mas eu vou colocar o resto. Olha, eu tô colocando toda a cola. Eu vou colocar e já volto. Gente, deixei só um pouquinho porque vai que eu preciso, né? Eu coloquei esse tanto aqui. Calma que eu vou ver se eu vou precisar colocar mais. Eu vou misturar só esse tantinho aqui mesmo. Olha aqui, gente. Eu coloquei esse tanto. Pera, eu vou tentar mostrar pra vocês, ó. Eu coloquei esse tanto de cola. Agora eu vou colocar o ativador. Gente, ó, eu tô com bolinha de isopor. Eu vou colorir ela, tá? Pera, eu vou pegar um negócio pra colorir. Então, gente, a cor que eu vou colocar na minha slime vai ser rosa. Ó, pera, caiu. Agora eu vou fechar. É um rosa forte que eu coloquei, gente. Vou mostrar pra vocês, ó. Viu? Agora eu vou mexer. Então, gente, eu vou mexer agora. Nossa, gente, aqui tá ficando muito lindo, olha. Ai, gente, que rosa maravilhoso, eu amei. Olha, daqui a pouco essa slime vai ficar pra mim, porque eu tô amando fazer ela. Ai, gente, que rosa lindo. Se eu fosse as meninas que estão na rifa, eu ia fazer um negócio, mas assim, ó. Vai ser slime que eu vou vender por abaixo do preço. Eu ia fazer tipo assim, ó, gente. Eu ia colocar bolinha de isopor. Olha, gente, eu vou pegar um negócio aqui. Olha, tem até essência, olha. É essência de pessoa, mas é muito bom, gente. Eu vou colocar, é claro. Então, eu já volto quando eu terminar de mexer, tá bom, gente? Gente, essa slime tá muito mais bonita. Eu já tava achando a minha bonita. Mas essa tá muito mais, gente. Eu tô apaixonada. Ela tá muito maravilhosa. Gente, eu terminei de mexer e eu tô impressionada. Olha que linda essa cor que ficou. Eu adorei. Eu não sei, eu vou colocar essência. Vamos, pinga logo. Pingou. Agora eu vou mexer. Ai, que cheiro bom, gente. Esse slime vai ficar muito maravilhosa. Se eu fosse as meninas, eu ia, claro, colocar bolinha de isopor. Eu ia colocar um monte de coisa. Vou mexer agora. Eu vou colocar mais um pouquinho de essência. Essência, gente, que eu tô colocando. Colocar e já volto. Gente, eu consegui colocar só mais uma gotinha. É muito cheiroso, gente, essa essência. É muito maravilhoso. Eu não sei se é essência que fala, mas, gente, muito gostoso. Agora eu vou colocar meu ativador, que é tênis pé, aquele rosa. Então eu vou colocar aqui. Bem pouquinho. E vou mexer. Vou colocar mais um pouquinho e vou mexendo. Gente, isso é muito bom pra quem não tem bórax ou alguma coisa do tipo de bórax. Isso é muito bom pra essa pessoa. Eita, usar tênis pé rosa. Eu estou usando tênis pé rosa. Não é a cor do tênis pé que é rosa, ele é branco. Só que é da embalagem rosa. A embalagem rosa é super boa. Agora eu vou colocar mais um pouquinho. Olha o tantinho que eu coloquei. Agora eu coloquei um pouco mais, sabe? Mas antes eu tava colocando bem pouquinho. Agora eu vou mexer. E olha o resultado que já está. Olha, não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Mas já tá muito bom o resultado, olha. Olha.